não posso nem dizer que a Nath foi, assim, tipo, importante na minha trajetória, porque essa trajetória só existe porque a Nath estava comigo, entende? Nem, acho que nem existe. Porque é muito forte, assim, falar disso, porque eu não costumo falar, eu falo da Nath, assim, nos eventos e tudo mais, mas, tipo assim, de longe a Nath é minha melhor amiga, tá ligado? De longe, assim. Ó, jamais saia da minha vida. 4 meses de namoro esse. Nossa senhora. Ah, aqui a gente não namorava, mas ele tava muito na minha. Que eu sei, se eu não me engano, garoto. A Natália, aqui ele tava muito na minha. Olha a cara minha e olha a dela. Legal. Ah, amor, não, eu tenho vergonha. Parabéns, meu marido. Que gostoso poder te chamar. Ah, não, assim. Pronto, acabou. Esse aniversário foi... será diferente. Pronto, parabéns pro marido. Foi nesse dia aqui, ó. A gente tava lá na frente da igreja. Ele tava com esses papos de só 2017 e não demorou 3 meses. Isso daqui nada mais é assim. Não tive dinheiro pra comprar um Ferreiro Rocher. Ó, Ferreiro é mais romântico, mas esse é bem mais gostoso. Acho que foi o doce que você deu junto. Era que eu acho que eu não sou de valsa. Ué, tipo mano, quando assim... você não tem os negócios mais fortes, tem que ter criatividade. O Thiago é uma pessoa que vê o mundo de forma diferente. Ele vê o mundo de uma forma muito mais positiva, com muito mais soluções, muito mais fácil. Então ele é muito facilitador. Ele sempre foi muito empreendedor, muito visionário, muito criativo. Então quando ele falava algumas coisas para mim que eram absurdas, para ele não era uma coisa muito distante de se conquistar. Ele sempre achou que tudo fosse possível. Ele sonhava com coisas que ninguém sonhava. E isso me chamou muita atenção, isso me conquistou muito e ele percebeu que, para mim, ele podia falar sobre essas coisas. Eu era aberta a ouvir, eu era parceira, eu vamos embora, vamos para cima. E dessa forma que ele enxerga o mundo, ele vive. Então não é só... Literalmente, o Thiago, ele não fala coisas da boca para fora. O que ele fala, ele vive, literalmente. Então, se ele busca um dia incrível, um dia surpreendente, um dia extraordinário, ele realmente acorda de manhã buscando um dia assim. A Nath me conheceu nesse período, onde eu tinha 17 anos e eu tava tentando fazer a música dar certo. Sei que a gente começou a namorar e eu não tinha nada, não tinha um tostão furado, eu trabalhava de office boy. E toda essa jornada na internet só começou porque eu queria um dia ser cantor. Caramba, se eu descobrir um jeito de divulgar, se eu descobrir um jeito de fazer sucesso de alguma maneira na internet, talvez eu consiga usar essa audiência que eu vou gerar pra música no futuro, sabe?
E aí começou a minha jornada. Eu passei por humor, criei um canal gigante de humor. E aí depois eu percebi que eu falei, cara, beleza, o canal de humor deu certo, né? Descobri várias coisas, aí nasceu junto método de viralização, um monte de coisas legais. E aí eu tinha um canal com 300 mil inscritos, que é o canal Thiago Fonseca. Eu falei, cara, por que eu não volto com esse canal e começo a falar das coisas que eu mais gosto? Eu comecei a falar de empreendedorismo, comecei a falar de desenvolvimento pessoal, motivar as pessoas, sabe? Quando você foca em várias coisas e acha que você tem que aproveitar todas as oportunidades, você anda um milímetro em um milhão de direções. Quando a gente foca numa coisa só, quando a gente foca no que a gente é bom, quando a gente aprende a dizer não, qual é a única coisa que eu posso fazer para que todas as outras coisas, viu? De modo que ao fazê-la, o restante se torne fácil ou desnecessário? Qual é a única coisa que eu posso fazer que ao fazê-la, o restante se torne fácil ou desnecessário? A dor da disciplina é apenas um grão de areia no deserto do arrependimento. Porque as pessoas falam, ah, é normal para você falar em público, você ser palestrante, você dar conteúdo. Mas ele nunca foi palestrante, ele nunca treinou isso. Na verdade, ele começou a falar, a perder a timidez vendendo doce na rua. E não é nenhum esforço para mim falar sobre ele ou falar coisas positivas sobre ele, porque ele é literalmente isso, ele é alegria, ele sonha alto, ele acha que tudo é possível, ele é uma pessoa muito facilitadora. Então, enquanto as pessoas estão lá, já desistiram do problema, porque não tem solução. Ele sempre vai atrás de uma nova solução, ele sempre está buscando uma coisa nova, buscando um tipo de conhecimento. Ele é extremamente, extremamente, extremamente esforçado. Desculpa. Ele é minha maior referência. E normalmente eu não consigo falar chorando. Mas ele mudou a minha vida por completo, literalmente. Ele é pura inspiração para mim. Ele é a gratidão em pessoa, ele é grato por coisas simples. E a vida dele nunca foi fácil. Então, como a gente está 12 anos juntos, a gente já passou por tanta coisa que ele já poderia ter desistido, ele poderia ter chutado o balde, ele poderia se descontrolar emocionalmente, mas ele sempre buscou ter muita inteligência emocional, sempre. Por isso que eu digo que ele é minha inspiração, porque assim, ele passou por coisas muito piores que eu, e com certeza ele poderia estar fazendo milhões de coisas hoje, mas ele decidiu transformar vidas, ele decidiu ser empreendedor, ele decidiu ajudar negócios. Foi uma escolha, foi uma decisão, e ele é muito feliz com o que ele faz. Ele é muito realizado, ele é extremamente realizado e feliz. E se ele tá feliz, eu tô feliz, e é assim. É sobre a gente. Querido, é sobre nós? Você ficou tão romântico você falando querido com boca cheia. Querido, quanto e o arroz voando? Quem se defende primeiro é porque deve. Eu não me defendo primeiro, eu só me defendo porque você me acusa. Não, já tá se defendendo. Não, eu não preciso me defender. Começou a briga? Eu não tô brigando. Você. Agora o homem fica se defendendo toda hora porque a mulher tá acusando ele toda hora. Mas é. Os maridos me entenderão. Tudo bem, você pode ser diferente, mas normalmente o criativo é desorganizado. Não, desorganização não é um pecado, né? Tipo, não. O cara fala, falou que eu sou desorganizado. Não, não é pecado. Eu me sinto muito honrada em ser conhecida como a esposa dele. Eu não tenho desejo, eu não tenho ego de ter o meu nome, de aparecer e de estar em palco falando, porque não é o meu negócio. O meu negócio é bastidor, o meu negócio é estar por trás das câmeras, é ajudar, é estar ali, é apoiar. E eu amo o que eu faço. Então, raras são as pessoas que me perguntam se eu estou feliz com o que eu estou fazendo, mas me questionam porque eu não estou fazendo outra coisa. E eu estou super feliz com o que eu estou fazendo, a gente está super feliz com o que a gente está fazendo. Então, com certeza, a gente junto, a gente é mais forte.
A gente tem o resultado que a gente tem porque a gente está junto. E se fosse o contrário, a gente não estaria onde a gente está. Se eu pudesse resumir, Nath, uma palavra, acho que a palavra seria doação. Talvez o sinônimo para doação talvez seria entrega, sabe? Porque ela é uma pessoa que ela dificilmente está preocupada com ela, sabe? Às vezes eu tenho até que lembrar ela de se preocupar com ela, assim, sabe? Porque ela se doa demais pelas coisas. Ela se doa demais. Se ela for organizar uma festa, vai ser a melhor festa, entendeu? Se ela for fazer um cartão de Natal pra te entregar, vai ser o melhor cartão. As 12 músicas que me lembram você. It's gotta be. Viu? Isso aqui, Quando Deus Criou Você, Sound of Music, I'm Sorry, Amor de Cristo. Ah, louvado foi quando nasceu. A mulher sábia constrói o lar, mas a que não tem juízo o destrói com as próprias mãos. Quem é honesto mostra que teme o Senhor, mas a pessoa que se desvia dos caminhos do Senhor o está desprezando. Esse texto eu acho que ele é muito importante, porque isso casa com o que a gente vem falando essa semana. É. Ele fala aqui, mas os sábios são protegidos por suas próprias palavras. Pelas suas bênçãos. Esteja com a gente, Senhor, que o mundo veja a sua mão em tudo que a gente faz. Que o mundo veja o seu rosto. Eu e ela. Nunca mudou. A gente é amigo do mesmo jeito. Acho que cada dia que a gente é mais amigo, sabe? Independente do lugar, os amigos podem ir embora e tá lá eu e ela de novo, entendeu? Então, sei lá, mano, imagina que tudo desse errado. Tudo deu errado. Vai ter eu e ela de novo, entendeu? Vai ter um picolé pra nós dois compartilhar. Vai ser eu e ela de novo, entendeu? Pode vir milhões de coisas, se você tá com essas três coisas, a família, o conhecimento, a inteligência emocional e Deus, não tem nada que te derrube.